Alerta, fui detectado. O vidro é à prova de bala. Tentei acertar o gajo atrás do vidro, o vidro é à prova de bala. Santa Blanca era para ajudar o povo. Eles também me cataram. Muda de posição. Matei. Matei. Do lado direito está ali. Vou entrar dentro da casa. Ele só mandando reforço. Estou dentro do edifício. Eu vou ver se consigo proteger a entrada principal. Estou a ver a entrada principal. Contactos. Matei aqui. Filhas da puta. Estou a ver a entrada principal, mas também não vejo. Matei outro. Estou no telhado. Estou ao pé do alvo. Ladies and gentlemen, LMSRIO left the field, killed himself, faces his grandfather. That's fucked up. I feel like I drove to it. Come on, man, stop. O que aconteceu? We need to check the body. Ele tá morto. Ele tá aqui pendurado aqui na sala. Mano, o que é que eu não consigo acertar atrás da... Caralho! Estou a tentar acertar os gajos da unidade atrás desta merda e não dá. Eles conseguem acertar a mim, filhos. Quem é que tem lança-granadas, merdas assim? Eu. É usar isso. Spota. Spota inimigo. Tem sua visão, né? Eles descobriram a minha posição, estão-me a atacar. Vocês saem daí. Estou a dar search no corpo. Frag out, get some. Hey, got a suicide. Vou colocar para o pé de vocês que eles estão a atacar a minha posição. Bora, pega no helicóptero. Mas estou aqui no modo. Tá vindo helicóptero inimigo, cuidado. Vou buscar o helicóptero. Não morres com essa queda? Não. I'll pilot. Bora, vem. Quem que tá faltando? Tá faltando o Vic, né? Tô aqui. Tá no helicóptero? Não, tô aqui fora. Bora, pode ir. Eu tô no... Vem para as corredoras para mim, gato. Que a puta, vem baixo. Marcar em um sítio para ir. Eu vou ter que guardar. Vou guardar. Vamos para. Aqui já está, também é um necessário. Vamos para a Água Verde. Temos aqui já uma das missões principais. Aqui. Guardi que as assiste.